Bom pessoal, vou mostrar aqui para vocês um tipo de problema em que a lavadora de roupas ela não centrifuga ou simplesmente ela gira só o agitador, que é essa torre aqui do meio, que fica aqui no centro do cesto. Vou começar por esse modelo aqui da Consul, que é a Consul Maré 7,5 kg. O problema apresentado por ela é que na hora da centrifugação girava apenas o agitador, né? E a pessoa que trouxe informou que o defeito apresentado é que a roupa saía ainda muito molhada, né? De fato não estava centrifugando, estava girando só o agitador, a roupa não saía em condições normais, né? Que ela já sai quase que seca. É só estender, com pouco tempo ela já está pronta, né, para uso. Nesse caso aqui, o problema muito comum nesse tipo de máquina de lavar está relacionado ao atuador do freio. Esse aqui é o atuador do freio. Recebe esses dois fios por onde passa a corrente elétrica. Essa haste aqui, no momento da centrifugação, ela, a partir do momento que é energizado o atuador do freio, essa haste é recolhida. Ela é recolhida, fazendo com que gire essa peça aqui, ó. Ela é puxada. Quando ela é puxada, ela também observa aquele engrenamento lá embaixo ali, ó. Quando ela é puxada, ela faz engrenamento dessas peças de plástico, espécie de umas catracas, que faz com que o tambor passe a girar junto com o agitador. Pronto, o que acontece é que o apoio dela aqui embaixo de fixação dos parafusos, no caso que são dois, um deles estava quebrado, e ao invés do autuador puxar esse dispositivo para liberar o tambor, ele estava indo, se deslocando do seu local e não estava efetuando essa função aqui. Pronto. Foi detectado, foi substituído, agora ela está funcionando normalmente. Essa é a Consul 7,5 kg. Problema também com a não centrifugação pode estar relacionado também à bomba de dreno, né? Como já postei em vídeos anteriores. Se ela estiver com alguma obstrução, não vai esvaziar o cesto e só ocorre a centrifugação se ocorrer o esvaziamento do cesto por completo.